is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see. Olá pessoal, e aí, como é que vocês estão? Por aqui tá tudo bem? Eu desejo que esteja tudo bem com vocês. Então, gente, hoje é um domingo, é de manhã, nós acordamos antes das 7 horas da manhã, porque nós temos muitas coisas para fazer hoje e eu vou explicar para vocês. Então, para quem não me conhece, meu nome é Renata, do canal Gás e Cia Renata. Nós temos quase 40 animais para cuidar aqui, gente. E eu gosto de fazer vídeos de rotina. Eu falo dos meus animais, eu mostro eles, eu falo da minha experiência com eles. Eu falo algumas dicas para animais, de tudo um pouquinho. Faço receitas. Aqui você vai encontrar de tudo um pouquinho. Então, para quem não se inscreveu, se inscreva aí. Deixa aquele like, um comentário para a gente. E não se esqueça de ativar o sininho das notificações. Vamos lá para esse vídeo. Gente, Maria já tá aqui, a gente vai tomar café. Tá todo mundo aqui. Carlos tá cortando um pedacinho de bolo. Gabriel sentado lá. Vamos lá, domingão. Tô aqui com o Carlos, os nossos filhos foram pra igreja. Vão participar do crisma, da missa também. E a gente... Foi Beethoven. E a gente tá indo pra essa reunião do Castramóvel. Né? Primeiro tem que ter a reunião e depois eles marcam as castrações de graça. Então vamos lá, nesse domingo aí, dubladinho. Gente, a reunião é por aqui. Aqui, ó. Tem uma porta ali, mas a porta tá fechada. Aí a gente vai ter que dar a volta. Deixa eu ir andando até ali na frente, gente. Pera aí. Gente, nós entramos aqui na quadra. E vamos lá fazer a inscrição e o agendamento para assistir a reunião, tá bom? O Hospital da Mangueira. O vereador tá lá, né, na frente. Então a gente, gente, tem toda uma preocupação técnica, mas né? Tem uma foi luz, colocada, tá dando, né, para ver. Médicos veterinários, tá, para não ter, tá, nenhum ouvindo risco, né, de óbito. Pode acontecer, mas a gente toma todos esses cuidados, né, e de limite de idade, de peso, né, de raça, para justamente. Gente, a gente tá aqui, o vereador tá lá na frente falando. Nós já falamos com alguns assessores, né, vão até conseguir vacina pros meus bichinhos, tá? Eu vou filmar rapidinho o vereador pra vocês. Gente, tá bem cheio. Ó, ali, ó. A gente passa por ali pra marcar pra castração do Castramóvel. A doutora já falou lá na frente, ó, cheio a beça, gente. Nós tiramos até foto com o vereador, tá aqui, ó. Depois eu vou botar na capinha do vídeo. Eu vou ver se eu consigo filmar ele falando com a gente, tá bom? Porque entrevista é a parte, mas eu vou ver só se eu coloco ele aqui no vídeo pra dar um oi pra vocês no final, tá? Ó, que bonitinha! Vem cá, Bibi! Vem cá, Bibizinha! Olha o que a gente encontrou aqui! Gente, então, já cheguei aqui, lá eu gravei uma barulheira, eu até falei pra vocês que eu ia tentar filmar com o vereador, mas a gente já tinha tirado foto com ele, e ele tava tão ocupado lá, tanta gente, que a gente achou melhor não importunar muito ele. Falamos com o assessor dele, um dos assessores, né, da nossa região aqui, a gente conhece ele, e aí nós já marcamos a castração do Castramóvel. Não é a primeira vez que eu participo do Castramóvel, da castração do Castramóvel dele, do Luiz Ramos Filho. Então, não é a primeira vez, em 2021, se eu não me engano, foi, eu castrei muito gato meu que estava faltando, a gente foi e castrou. Teve uma veterinária lá no local, sempre tem, a reunião é para isso, né? Não precisa levar o animal, a veterinária explicou muitas coisas. Todas aquelas coisinhas que nós devemos saber sobre o pré-operatório e o pós-operatório, né? É, a pessoas como eu já estão acostumadas a passar por isso, mas há outras que não estão acostumadas. Então, é sempre importante ter nestas reuniões uma veterinária que possa conversar com a gente. Então, nesse folheto aqui, gente, eu vi que ele está pensando em fazer um hospital público veterinário aqui no Rio de Janeiro. Porque aquele que eu levei, que o meu marido levou o Bose, é em Caxias, né? É município aqui dentro também, mas é longe, né? É um município do Rio de Janeiro, mas é longe. Então, ele quer fazer para a gente daqui do Rio mesmo, né? Porque vai ser, poxa, uma mão na roda, né? E eles fazem resgates, essas coisas todas. Ele tá querendo melhorar, né? Foi o que ele falou aqui.
é que é a proposta, né, para o segundo mandato dele já, para ver se, nesse que ele está agora, para ver se ele consegue fazer essas coisas. Vamos rezar para que consiga. Bom, gente, eu não sou ligada à política, não tenho nada a ver com política, não gosto de me envolver com política. Mas se a pessoa está fazendo uma coisa legal e eu sou ligada a animais, eu tenho muito e sou ligada a isso, não custa nada eu falar. Não estou fazendo propaganda política para ele, não, tá, gente? Mas estou falando sobre o castramóvel, né? Não sei se outros fazem, mas eu conheço o dele porque não é a primeira vez que eu participo disso, tá bom? Então, gente, pra você que tem bichinho, não deixe castrar. Procure na sua cidade, no seu bairro, pessoas ligadas a isso, porque deve existir outros castramóveis por aí, que nem esse tá aqui, mas ele vai andar o Rio de Janeiro todo. Então, pelo menos pro povo aqui do Rio, gente, por favor, fiquem de olho nisso, tá bom? E nas campanhas de vacinação, que é muito importante. A gente tá. Eu sei que é difícil, ração é difícil, mas a gente pode conseguir cuidar dos animais. Bem, de acordo com as nossas possibilidades, pedindo ajuda e correndo atrás. Foi o que eu estou fazendo agora. A gente tem que correr atrás também. Não deixe de ajudar um animal por causa disso, tá bom, gente? Corra atrás. Eu sei que tem alguns canais que falam: ah, se você não pode, não pega, então deixa morrer. Deixa morrer na rua. Ah, eu hoje estou crítica demais, gente, mas é verdade. Não, faça o que você pode. Tá bom, gente? Mas faça com amor e faça com empenho. E não pensa assim: ah, eu não posso. Gente, não deixa o animal em risco, não. Depois você procura ajuda. Mas se você vê que o animal tá em risco, que o animal vai morrer, que o animal tá precisando de ajuda, ajuda. E aí você depois vê ajuda para te ajudarem com esse animal. Tá bom, gente? Nem que você coloque ele depois para adoção, mas ó, adoção responsável. Não doem para qualquer um. Veja bem, hoje em dia já não pode mais deixar cachorro em corrente, hein, gente? E os gatos não tem isso de ficar tendo acesso à rua, não, gente. Porque pode morrer atropelado, envenenado e outras coisas, tá bom? Gente, eu tô aproveitando que esse é um vídeo mais de conscientização para falar mesmo de animais, né? A gente vê às vezes no Insta, lá no meu gato Cia e Renata. Se todo mundo que tivesse ali viesse para cá para o YouTube me ajudar e ver, eu já teria as visualizações, as inscrições, mas as pessoas ali, eu tem muita gente que só quer botar roupinha bonitinha no bichinho, ganhar muito seguidor, fazer propaganda de petisco, de isso e de aquilo. E assim, não vou falar todos, mas uma grande maioria não ajuda a causa animal, entendeu? Não vai lá, não digo nem botar na sua casa um monte de bicho que nem eu botei, mas ajudar um abrigo, doar uma ração, nem todo mundo faz isso, tá enchendo o bolsinho. Gente, se você gosta de animal, você pode ajudar de alguma forma, entendeu? Para quem tem muito seguidor, para quem já tá ganhando dinheiro com isso, ajuda a gente. Os abrigos estão precisando, gente. Ajuda, doação, até bolsa e jornal, às vezes eu preciso aqui, eu peço. Até isso é difícil de conseguir. Então, amolece teu coração aí para ajudar também os animais. As pessoas precisam mais dos bichinhos também, gente, tá? Vamos abrir mais essa mente, gente, e pensar mais nos animais, em quem tá realmente fazendo um trabalho legal, ou quem tá só botando roupinha bonitinha, né? Ganhando seus seguidores, ganhando seus inscritos, só usando a imagem do animal. Mas não tá ajudando o animal que necessita. Não é errado você fazer coisas pro seu animalzinho, botar ele no Insta, botar ele no YouTube, ter um monte de seguidor. Não é isso. Mas faça algo além, né? As pessoas têm que fazer algo além. E quem tá assistindo também, não fica só preso no que é bonito. Ajuda quem precisa. Tem várias páginas do Insta, tem vários canais aqui que eu vejo que são de abrigos, de pessoas que precisam. Vamos apoiar, tá bom? Porque tá precisando muito. Então, gente, como eu já disse, eu não sou ligada à política, não faço propaganda de político, mas o cara tá aqui, ó, fazendo pelos animais. Então, eu divulgo sim, vou deixar o link aí da página dele, tá? Já que ele está fazendo coisas boas, a gente tem que pensar, quem é ligado à causa animal, tem que pensar sim em pessoas que fazem o bem para animais, gente. Senão, você não tá realmente ligada à causa animal. Então, até nesse folhetinho dele aqui, ele explica uma porção de coisas. Eu vou deixar o link aí da página dele. E quem gosta de animais pode dar uma olhada, tá bom? E ver que é sério o trabalho, tá bom, gente? E a gente apoiar para ver se tudo isso dá certo, se muita coisa que ainda tá no papel pode sair do papel para melhorar a vida dos nossos bichinhos, porque eles precisam
Muito. E que quem é ligado à área animal sabe muito bem que muitas vezes a gente é desprezado, a gente é escorraçado, a gente é chamado de doido, de porco, de um monte de coisa, porque tem muito bicho, porque corre atrás das coisas pelos bichos. E não são assim. Eu acho que os bichos merecem todo um lugar. Se você for olhar passagens na Bíblia, há passagens que fala que Deus se agrada daqueles que cuidam dos seus animais. Então vamos pra frente, gente. Vamos abrir a mente, né? Vamos pensar mais nos bichinhos. E lá também tava um rapaz da Cão Mix, eu conheço. Não tô fazendo propaganda de ninguém, gente. Quer dizer, não tô ganhando nada pra isso. Tô fazendo. Só falando, ó. Porque eu achei muito legal da parte dele. Ele tá dando um cupom de desconto, né? Com essa receita da castração, que a gente ganha uma receita no dia pra ir lá. É um cupom por receita, tá? E ele vai dar 15% de desconto na medicação. Eu achei legal. Entendeu? Falar sobre ele não tem nada demais, porque às vezes a gente até pede para outros canais fazer indicação do no nosso canal, a gente até pede, né? Quanto você cobra e tal, e tem gente que não quer nem falar com a gente, porque o canal é grande, sei lá, tem ciúme dos próprios seguidores, mas eu acho que isso não tem nada a ver, né? Então, ó, com o Mixi. Ele não tem só aqui no Rio de Janeiro, não. Parece que ele vai. É, tem no Rio de Janeiro, mas em vários lugares do Rio. Eu não sei onde, gente. Eu sem óculos sou um problema. Freguesia. Gente, acho que até. Caxias, Ilha, Engenho de Dentro aqui no Rio de Janeiro. Falei outros lugares, mas é dentro do Rio. Então, não custa nada você falar de uma pessoa que tá fazendo bem, né? Que gosta de animal, tem uma pet shop e gosta. Então é isso aí, gente. Gente, outra coisa, eu tô falando bem rápido pro vídeo não se estender muito, já que não é um vídeo de rotina, né? Então, olha só, esse rapaz do Cão Mix, eles falaram lá também, gente, que ele doou os frontlines pra esterilizar, pra limpar todos os castramóveis, gente, porque pode ficar algum parasita, alguma coisa, né, de animais que já passaram por ali. Então ele doou, gente, ele doou. Quer dizer, nisso ele tá fazendo propaganda da loja dele? Tá, mas ele mostra que ele gosta de animais, ele tá nessa porque ele gosta, não é? Senão ele não pensaria nisso. Então por isso que eu tô falando dele, falo mesmo. As pessoas têm que pensar assim, vamos falar daqueles que fazem uma coisa boa. Muitas vezes eu vou atrás de pessoas para ver se falam de mim e elas não querem falar. Mas a não ser a Gisele, que foi maravilhosa comigo, que já falou de mim duas vezes. Ela é ótima, Gisele Vlogs. Tá bom, gente? Então é isso aí. Esse foi mais um vídeo para vocês. Esse não foi um vídeo de rotina. Esse foi um vídeo mais de conscientização, de mostrar o que a gente faz pelos nossos animais. Castrar também é um ato de amor pro animal não ficar com doença. As gatas podem ter doenças, os gatos também. Gatos brigam quando não estão castrados, tá bom, gente? E nada de dar aquela vacina pra gata não entrar no cio, aquilo causa câncer. Parece que já, a veterinária lá que a gente escutou hoje a palestra dela, parece que já falou que está sendo proibido das farmácias, das coisas, de pet shop, vender esse tipo de vacina. Não faça isso com o animal de vocês. Tá bom? Vocês gostariam de ter câncer de mama por causa de vacina, por causa disso? Não. Então, não façam isso, tá? Então, quem não se inscreveu no nosso canal, se inscreva aí para dar uma força. Acompanhe aí os nossos vídeos de rotina, de receita e eu falando aí dos meus bichinhos, tá bom? Muito obrigada por vocês terem estado aqui conosco. Um beijo. Tchau.